ficar um pouco preocupado com a área de saúde indígena. E o fator de saúde indígena, a gente aborda várias outras nuances das questões indígenas. Né? Trabalhar sobre saúde indígena, a gente trabalha sobre lutas indígenas, sobre a territorialidade, sobre pertencimento à terra, né? Na verdade, acho que a maior luta dos povos indígenas é sobre o reconhecimento dos seus territórios, né? Muitos povos. E o fator de saúde indígena aborda todas as questões também, aborda as questões de multidisciplinaridade, aborda também sobre a questão do respeito quanto à cultura de cada povo, né? Em cada região. Assim como a saúde no geral, ela sempre tenta, qualquer profissional sempre tenta reconhecer um pouco sobre o território que vai atuar, né? E como que vai abordar aquela comunidade, aquele bairro, aquela cidade, isso também não difere sobre a questão dos indígenas, né? Então a gente tem que abordar um pouco, assim, adentrar um pouco mais sobre o mundo, sobre o mundo indígena, né? Na verdade, para poder a gente tratar sobre o que é a saúde para o indígena. A saúde para o indígena, né, ela aborda também as questões espirituais. Eu acho que o respeito quanto à questão da cultura, do que aquele povo acredita, né? Isso auxilia muito os profissionais da saúde, né, na abordagem. Trazer um pouco também desses profissionais das medicinas tradicionais, como as enfermeiras, os pajés, as pessoas que realizam, né, as medicinas tradicionais daquele povo, trazer para dentro dessa abordagem, né, auxilia muito quando você vai tratar sobre saúde indígena. Você quer falar um pouco? Mas assim, os colegas vão tentar abordar um pouco sobre a questão do que os cursos deles podem trazer para dentro das populações indígenas, né? E depois eu vou discutir. Boa tarde. O seu lance, foi de saúde coletiva. Estou perguntando se eu estou interessado em nós. Eu acho que eu posso falar uma perspectiva do que é saúde para os povos ticomas, que a gente não engloba somente a gente for falar a questão de saúde no seu sentido mais amplo, de que não é somente a ausência de doença, que como caracteriza de saúde, né? Então, na minha perspectiva como indígena de Cuna, eu vejo muito pela forma como eu cresci, da forma que eu observei dentro da aldeia, como que eles observavam, olharam a questão da saúde. Então, a gente, acho que antes de falar isso, a gente tem que ressaltar que são várias aldeias separadas que se configuram lá no que a gente chama de altos poligões, médios poligões. Então eu não posso falar pelo como que eles veem na aldeia deles o que é saúde, como que ela vê essa questão da saúde na aldeia dela, porque além do que a gente já sabe, o que a maioria já sabe, são mais de 300 povos indígenas no Brasil. E além disso, nós, ticunas, são várias aldeias também. Imagina, cada povo do Brasil são mais de 300 povos que veem de uma forma ou que é saúde. E quando a gente olha para os povos de Cuna, a gente vê toda essa questão novamente, que são várias aldeias diferentes, que cada aldeia vai olhar a questão de saúde de uma forma diferente também. Então, mas falando da minha aldeia, a gente vê muito pela questão que a gente não... Não que a gente não leva a sério, acontecido num contexto onde a maioria das mães que tiveram filhos preferem levar para um desideiro quando o filho está doente do que levar para o hospital, porque na mentalidade dela tem aquele negócio de para que eu vou levar para o médico se depois não resolve nada. Então elas preferem levar para uma desideira ou para o macumbeiro mesmo, falando assim, que são outras religiões. Então, é isso, a gente, pelo menos na minha aldeia, a gente vê dessa forma a questão da saúde, principalmente
essa perspectiva, né? Eu vou falar um pouco mais. Ceilândia, aí eu digo que